Boa noite, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que horário você está assistindo. O seguinte, estou aqui para avisar vocês que todo vídeo a partir de hoje tem dois códigos de 3 dólares escondidos aí totalmente de graça para vocês. Os dois primeiros que pegar vai estar ganhando. Tem dia que vai sair dois vídeos, tem dia que vai sair um vídeo, então totalmente de graça. Como que funciona, guys? O código ele vai estar escondido, beleza? O código é ele. Você vai vir aqui, ó, G2A promo code. Ele vai estar escondido em alguma parte do vídeo. E esse é o código. Quando você colocar aqui, tem que colocar aqui em cima em código promocional, ele vai te falar que ele vai te dar 3 euros, beleza? E você vai aplicar. Esse daqui que eu peguei é já usado para mostrar para vocês, beleza? Só que o código no vídeo não vai estar assim, ele vai estar com uma interrogação em alguma letra, beleza? Então você vai ter que achar ele no vídeo e ficar tentando, na que tiver interrogação, letra, número, até você achar o certo, beleza? Para estar utilizando. Os dois primeiros que achar os dois códigos aí vai estar ganhando. Eu coloquei a interrogação para dar chance de todo mundo aí, mesmo quem entrou um pouquinho atrasado do vídeo, ter a chance de ganhar. Lembra de deixar o like, se inscrever no canal se puder. Se tiver um bom feedback, eu começo a colocar código de 10 dólares todo vídeo aí para vocês a partir do dia 30, beleza? E lembrando, não tem limite aí, velho. Quanto tiver vídeo aí esse mês, vai ter esses códigos aí. Todo vídeo que sair no canal tem, beleza? Vai ter vídeo que não é de CS que vai ter código escondido. Vai ter vídeo de mira, vai ter vídeo de outros jogos que vai ter código escondido. Então fica de olho aí e bora pro vídeo. Boa sorte a todos. Fala aí, brother. Já conhece o Insane.gg? Então eu vou te apresentar. Você é aquele cara que gosta de ganhar muitas skins, gosta de arriscar, entrar com um dolinho ali e sair com 1000 dólares, cara? Então o Insane.gg é o site perfeito para você. O site que possui crash, upgrade e futuramente novos modos aí, cara, para você já começar naquele profitão maroto e tirar muitas skins. No Insane, você utilizando o código PANDÃO ou PANDÃO30, você tem 100% de bônus no primeiro depósito aí no PANDÃO, e no PANDÃO30, 30% de bônus nos demais depósitos. Isso mesmo, cara, 100% de bônus e depois 30%, e não é só isso. Utilizando meu código aí PANDÃO, você ou PANDÃO30, você vai clicar aí no primeiro link da descrição aí, vai ter o formulário do Insane.gg, nele você preenche certinho aí para você tá ganhando um brinde via Pix aí na sua conta, brinde garantido, guys, lembrando, não tem limite, beleza? Cada vez que você depositar, você faz o vídeo ali, preenche certinho, comprovando que você depositou, para você tá recebendo o brinde aí. Se você depositar 10 vezes 10 dólares no mês, você vai receber 10 brindes aí via Pix. E é isso aí, pessoal, bora lá. Pra quem não gosta de abrir caixas aí ou prefere apostar aqui de crash ou upgrade, mano, recomendo muito o Insane, site top, muita gente utilizando e muita gente profitando horrores. Dá pra você entrar com um dolinho ali e sair com 100, 200, 1000 dolinho aí, igual esse inscrito aqui, ó. Então tá esperando o quê? Venha já para o Insane.gg, utilize o código PANDÃO aí e já começa profitando com 100% de bônus, mais um brindezão top aí via Pix na sua conta. Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estamos hoje mais um dia no CSGO.net, manos. Estamos hoje aqui, guys, com 9,8 dólares, manos. Depositamos aqui 7 dólares com código amigos. Ganhamos 40% a mais de bônus. E lembrando, você depositar tem brinde garantido aí, guys. Novamente chegando em breve. E, manos, estamos aí trazendo aí uma série. Vamos depositar aí praticamente todo dia no site. Eu vou trazer aqui pra vocês aí, mano, todos os vídeos aqui. Eu ripando, eu profitando, eu vou estar trazendo aí. Vamos ver aí quantas vezes eu vou profitar. E, manos, hoje com esses 9,8 dólares, eu vou tentar tirar pelo menos ali mais do que 7 foi o depositado ali, beleza? Lembrando que eu deposito via criptomoeda, então não tem taxa. A taxa, tipo assim, é, chega às vezes vai uns ali uns 2 euros, mas é bem difícil. Hoje eu depositei via TRX. TRX, a taxa ali não chega nem a 10 centavos, senhora, beleza? Então, manos, vamos lá, cara. É, manos, 9,8 dólares, faz tempo que eu não abro caixa com tão pouco saldo. Então eu vou jogar safe, tá ligado? Vou tentar sair no profitzão. E, manos, hoje a gente vai começar abrindo uma Dambas. Lembrando que tudo que eu ganhar, eu vou estar tirando pra mim. Ou vai virar brinde pra vocês, ou eu vendo pra comprar brinde, beleza? Mano, se a gente tirasse uma faca já com 2 dólares de começo, ia ser insano, mano. Perdemos, ganhamos 1 dólar, perdemos 1 dólar e pouco. Beleza, começamos ruim, guys. Manos, vou tentar uma spinner. É arriscado? Super arriscado, é metade do meu saldo. Mas eu vou tentar, porque essa caixa aqui quase sempre dava bom pra mim, velho. Eu tinha muita sorte nessa caixa, velho. Já tive muita sorte nela, já tive azar também. Hoje foi dia de azar. Beleza, 4,41 pra recuperar 7. Tá mal? Tamo mal? Tamo mal. Não tá legal, mas ainda muito chão pela frente. Mano, vou abrir uma Coffin Dance, 4 dólares. Se der ruim, acabou o saldo, então eu vou ter que vender o que a gente tem ali pra tentar recuperar. Se der bom, a gente pode tirar o profit em cima dos 7 dólares já. Casey Hynde, mano. 5-7, Casey Hynde, humilde.
6,17, manos. Lembrando que a gente depositou aí 7 dólares. E temos quantos aqui? 8,35, manos. Ó, easy profit. Perdemos um pouco do bônus, mas, cara, tá mais do que o depositado de 7 dólares aí. Beleza? Tá mais aí. A gente tá com uns 9 dólares praticamente aqui, porque ele é um pouquinho mais caro. Mais o brinde aí, se você depositar 9 dólares, 7 dólares se você depositar ali, você vai ganhar um brinde ali de mais ou menos 12 reais, que dá mais uns 2 dólares e meio ali. Ou seja, estamos saindo do site com quase 10 dólares, cara. Beleza? Bom brinde aí, então, mano. Insano. Mas eu vou vender, guys. Essa 5-7 vai pro meu inventário. Essa daqui eu não vou arriscar. Só que essa outra skin eu vou vender pra tentar tirar algo mais legal. Beleza? Vamos ver aqui, manos. Eu vou abrir uma Dundas, mano. Bora lá. Deu ruim a outra vez, mas agora eu acho que vai dar bom, mano. Tô sentindo que vai dar bom essa Dundas pra nós, velho. Tô sentindo que vai dar bom. Para na P90! Para na P90! Para na P90! Meu Deus, para! Parou na Orbit AK, mano. Beleza. Ó. Profitaço, mano. Aqui no CSGO.net, mano, é muito fácil de profitar, manos. 13.10 dólares, mano. E tamo agora com 20 dólares com 7 depositados, cara. Mano, insano, velho. CSGO.net é só profit, guys. Mano, comente aí, velho. Vocês querem que eu faça um vídeo aí, velho? Eu vou estar depositando esse mês inteirinho aí. Tirei uma grana só pra fazer isso, beleza? Comente o valor que você, tipo assim, pretende depositar e quantos você quer que eu faça um vídeo abrindo aqui. Que eu vou dar umas cal, vou fazer vídeo aqui. Se eu ripar, vou ripar com vocês. Se eu profitar, vou profitar com vocês. Vou mostrar pra vocês, beleza? Começar a fazer bastante vídeo assim. Faço muito vídeo com bastante saldo, eu sei que são poucos. Realmente, tem um pessoal que deposita 500, 1.000, 2.000, 5.000 dólares? Tem. Só que a maioria deposita 2, 5, 10 dólares. Então, eu vou começar a trazer vídeo também pra esse pessoal, entendeu? Que deposita menos aí. Eu também, quando deposito, guys, eu não deposito tanto, tá ligado? Eu gosto de depositar várias vezes em menor valor. Porque depositar uma vez em valor alto. Porque depositar uma vez em valor alto é mais fácil de profitar, muito mais fácil que esse bônus. Mas, eu gosto de arriscar mais, tá ligado? Manos. Então, mano, estamos saindo aqui do site com 20 dolinho, mano. Insano, guys. Vou sacar tudo aqui pra minha conta. E bora lá, mano. Está insano aqui no CSGO.net, guys. Só profit top. Lembrando que tem dois códigos escondidos nesse vídeo aí pra vocês, mano. Dois códigos escondidos, mano. Ó, CSGO.net tá top, mano. CSGO.net tá top. Pegamos aqui, ó, 5-7, 15 Rind bem desgastada. Eu já aceitei. Beleza? Talvez, provavelmente, essa skin vai virar brinde pra vocês ou eu vou vender pra comprar brinde. Eu não gosto muito de colecionar skin. Tem uma skin ou outra ali que eu gosto, que eu acho bonita, mas eu guardo mais faca mesmo. Skin eu não coleciono muito, cara. Eu prefiro colecionar criptomoeda. Vamos ver aqui, manos. Esperar chegar aqui a casinha nossa. Essa K eu acho ela meio feia. Bem que podia mandar trocar. Se mandasse trocar, eu ia ficar bem feliz, tá dando erro. Carinha ganhou uma Unitage na caixinha lá. Beleza, ela veio. Beleza, manos. Profitzão maroto aí no CSGO.net, guys, com 7 dólares. Ganhamos 9,80 com um bônus ali de 40%. E fizemos aí, cara, um profit insano, mano. CSGO.net tá top, velho. Tá top demais. Aqui você já sai no profit e nunca você vai sair 100% ripado por cada brinde. Se você abrir com calma, abrir na manha. Mano, sobrou 9 centavos ali ainda. Será que 9 centavos a gente faz mais 3 dolinhos aí, velho? Será, mano? Bem que podia, né, mano? Bem que podia. 2%, velho. Bem que podia. A sopra, não foi? E chegou a casinha, manos. É isso, manos. Profitão, velho. Vou lá dentro do jogo mostrar essas skins que eu tirei hoje pra vocês aí, mano. Comente aí o que vocês acharam do novo sistema de vídeo, um novo modelo aí, guys. E, manos, ó. É aquilo, mano. Bora pra cima, velho. Valeu, falou. Você aí, gosta de abrir caixas? Então venha já para o CSGO.net, o melhor site de abrir caixas do mundo. CSGO.net possui vários tipos de métodos e vários tipos de caixas que você pode estar abrindo. Além de possuir métodos brasileiros de depósito como Pix, boleto, cartão de crédito e muitos outros como PayPal. E tem mais, você utilizando o código AMIGO no depósito, você ganha 40% de bônus em qualquer valor depositado sem limite de uso ou de valor. Isso mesmo, se você depositar ali 100 dólares, você ganha 140. Se você depositar 1.000 dólares, você ganha 1.400. E não é só isso, ainda você tem aí garantido um brinde via skin ou via Pix, você escolhe.
Nesse brinde vai de R$5 até R$2.500 e não tem limite. Cada vez que você depositar, você pode fazer um formulário para estar recebendo. Quer saber como? Fica de olho nos brindes aí do mês de julho e no formulário. E lembrando, se você for depositar no CSGO.net, o melhor site de open case do mundo, utilize o código amigo aí que você já começa profitando em dobro. Fala aí, brother. Já conhece o Insane.gg? Então eu vou te apresentar. Você é aquele cara que gosta de ganhar muitas skins, gosta de arriscar, entrar com um dolinho ali e sair com $1.000, cara? Então o Insane.gg é o site perfeito pra você. O site que possui crash, upgrade e futuramente novos modos aí, cara, pra você já começar naquele profitão maroto e tirar muitas skins. No Insane, você utilizando o código PANDÃO ou PANDÃO30, você tem 100% de bônus no primeiro depósito aí no PANDÃO e no PANDÃO30, 30% de bônus nos demais depósitos. Isso mesmo, cara, 100% de bônus e depois 30%, e não é só isso. Utilizando meu código aí PANDÃO, você ou PANDÃO30, você vai clicar aí no primeiro link da descrição aí, vai ter o formulário do Insane.gg, nele você preenche certinho aí pra você tá ganhando um brinde via Pix aí na sua conta, brinde garantido, guys, lembrando, não tem limite, beleza? Cada vez que você depositar, você faz o vídeo ali, preenche certinho, comprovando que você depositou, pra você tá recebendo o brinde aí. Se você depositar 10 vezes $10 no mês, você vai receber 10 brindes aí via Pix. E é isso aí, pessoal, bora lá! Pra quem não gosta de abrir caixas aí ou prefere apostar aqui de crash ou upgrade, mano, recomendo muito o Insane, site top, muita gente utilizando e muita gente profitando horrores. Dá pra você entrar com um dolinho ali e sair com 100, 200, 1000 dolinho aí, igual esse inscrito aqui, ó. Então tá esperando o quê? Venha já para o Insane.gg, utilize o código PANDÃO aí e já começa profitando com 100% de bônus, mais um brindezão top aí via Pix na sua conta.